E aí, galera? Beleza? Aqui quem tá falando é o Andy. E hoje eu vou fazer um vídeo gameplay comentado de um jogo diferente, mano. É, eu falei pra vocês que é diferente, né? Pois é, mano. Esse é o jogo. Ó. Não, primeiro vamos mexer nesse áudio. Deixa eu ver se tem opção. Aqui, ó. Vou baixar, pera aí. Baixa aí, mano. Porra. Não, ele nem muda aqui, né? Os parâmetros, né? Essa batucada aí, complicada, mano. Não, ele não aplica as opções, galera, ó. Não aplica, enfim, deixa aí, vai. Bom, esse jogo chama-se Da Halo. Eu acho que é assim o nome. Não sei se a pronúncia tá certa, mas eu acho que é um jogo de origem africana, né? Porque aqui nas opções, ó, eu não sei, eu não pesquisei muito sobre esse jogo, galera. É, cadê? Áudio. Music, tá. Vídeo, gráficos. Tá, aqui eu coloquei a maioria aqui no Epic, né? Que é o máximo mesmo. Ah, aqui tem a opção salve e aplique, né? No áudio não tem, né? Aqui tem as opções de controle, né? O controle do Xbox 360 não funciona nesse jogo. Não funciona. Aqui, ó. Aqui tem a linguagem: inglês e francês. Malagasy. Malagasy. Eu não sei o que é isso aqui, meu. Mas acho que é alguma coisa da África, meu. Tá, vamos deixar em inglês. E aqui tá a dificuldade: normal. Vamos deixar em inglês e normal. Beleza? Vamos lá. Tem como continuar porque eu joguei um pouquinho para testar o jogo, rapidinho só para ver se o jogo tava pegando. E esse rato no chão aqui, mano, bizarro, né, velho? Ai, mano, eu adoro pegar esses jogos. Mano, eu vou começar a pegar esses jogos assim, tipo, sei lá, mano, jogo que nunca jogou e vou começar a mostrar para vocês, mano. E olha que esse jogo, galera, se eu não me engano, tem mais de 20 gigas, cara. Mais de 20 gigas e vocês vão ver a qualidade do jogo. Eu não quero criticar o jogo, porque o jogo parece ser uma coisa de iniciante mesmo, de produtor, de produção e de iniciante, né? Mas, cara, é incrível, mano. Vamos colocar New Game. Esse carregamento mesmo, ó, cara, demora muito, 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 muito. Isso se o jogo carregar, beleza? Isso se o jogo carregar, mano. Eu cheguei a jogar um pouquinho ele, a primeira parte inteira. E, cara, que jogo. Que jogo bizarro, mano. Eu tenho que mostrar isso pra vocês, mano. Eu tenho que mostrar. Se eu baixei esse jogo, eu não vou perder meu tempo baixando e não vou gravar e não vou mostrar pra vocês, tá ligado? Vou mostrar sim, cara. Pessoal que tá assistindo aí, não esquece de clicar no like, comentar no vídeo pra ajudar a divulgar o vídeo e o canal, beleza? Conto com o apoio de vocês aí, sempre. E. Pera aí, deixa eu até tirar a notificação aqui do meu celular, galera, aqui pra não atrapalhar o áudio da gravação. Cara, não sei, não sei nem se ele vai carregar. Teve uma hora que eu deixei muito tempo aqui, ele carregou, mano. Quando eu joguei a primeira parte inteira, depois joguei a outra parte, o comecinho, pra ir pra outra missão, se é que eu posso chamar aquilo de missão, demorou muito tempo, cara, muito tempo, muito tempo. E pior que não é questão que o jogo tá bugado, o jogo é assim mesmo, cara. O jogo é assim mesmo. Então, fiquem aí, esperem, tá? Esperem aí que a gameplay vai começar, mano. Segura aí. Tá? Enquanto isso, vai comentando. Normalmente, hoje eu tô soltando meus vídeos em estreia. O que que é estreia? Estreia não é. Mano, eu preciso explicar isso pra vocês sempre, galera. Sempre. Estreia não é live stream, tá? É um vídeo gravado que eu solto e ele vai reproduzindo ao vivo. Os inscritos vão acessando. E eles vão comentando ali. Vão comentando ao vivo. Mas o vídeo eu não estou jogando e comentando ao vivo.
Tá bom? Tem muita gente que entra nas estreias dos jogos e tal, dos vídeos que eu solto, e fala assim: manda salve, Andy, manda salve. Eu não tô ao vivo ali comentando, eu tô ao vivo, a maioria das vezes no chat, acompanhando, né? Acompanhando a reprodução do vídeo, né? Infelizmente, galera, não tá carregando. Não sei se vai carregar. Eu vou esperar mais um pouquinho. Qualquer coisa, se não carregar, eu vou ter que tentar gravar novamente. Não dá pra fazer nada, não dá pra apertar ESC. Realmente bizarro. Bizarro, bizarro, bizarro. Ai, ai. Vamos lá. Opa! Foi! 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 Demorou, mas foi! Next gen o bagulho! Vamos lá, vamos jogar! Começo do jogo parece Heaven Rain. Não tem nem um áudio assim, não tem nada, mano. Um som dela gemendo, sei lá, mano. Tá, e aí? Tá, aqui começa a gameplay. Realmente o jogo não tem nem som o bagulho, mano. Deixa eu aumentar um pouquinho aqui. Bom, deixa eu aumentar pra ver se sai alguma coisa, né? Não tem nem opção de você aplicar, né? Tá, aqui a câmera você mexe com o mouse. Bom, eu tive que editar aqui os controles do jogo, porque ele veio com uma configuração totalmente bizarra, cara. Eu não sabia fazer nada, não conseguia nem me movimentar direito. Eu não sei nem se esse jogo tem. Deve ter pra vender, hein, mano. Ó, o celular parece um tablet, mano. Tá, ela tem esses movimentos aqui que ela dá soco, dá um chute, tipo uma pesada. Pela aparência mesmo dela, assim, deve ser algum jogo mesmo inspirado na África mesmo. Eu não tenho informações sobre o. Nossa, mano, a mina abre o bagulho e a porta passa pela mina, velho. Meu Deus do céu, gente. Meu Deus. Tá, pra interagir a gente aperta o E, né? Aqui não tem nada pra gente fazer. Para ver o objetivo, a gente aperta o Caps Lock. Faz esse barulho bizarro, mano, ó. Bizarro, bizarro. Eita porra! Caralho, me assustou, mano. Nossa, o telefone muito alto, mano. Alô? Dada? Tata? Não sei que língua é essa, galera. Alô? Dada, tem nats mai în mintea? Au, tu e? Sumar să iri în aghile eu? Fambulau el în gana răvăud? E? Sumar tara va mi se problemă aghile de... Ser, serios ai? Dada! Dada! Famisin Marian? Tena cea fachița în netoaca? Lui uman cu netoacu te tunga te amunzea în Dada? Nefa, eu vou te anapatar hoje a beijo, tu vou te um misfeu anapaz. Bom, se manima rangazan falhos ande ante, ania não tá julá, faca na pia naita de anta. O jogo não tem nem expressão facial assim, de acordo com o que ela fala. Nossa, mano. Em casa, procure a arma, né? Esse aqui é o primeiro objetivo aqui. Televisão daquelas antigaça. A gente tem um mapa ali, tipo um ponto ali que a gente pode dizer que é um. Não, pera aí. Primeiro eu tenho que pegar a arma. Opa.
Passando um caminhão aqui perto de casa, mano. Olha, barulho. Não, não é aqui não. Cara, onde é que tá essa arma, velho? A 20 metros. Caramba, essa câmera aí. Nossa, ela abre a porta e passa dentro da mina. Bizarro. Essa porta está fechada. Nossa. Encontre a chave. Nossa, o bagulho é tipo Resident Evil, né? Vamos lá. Tem na fenda na cliente chambortifa. Tem salvas a fenda, nem tão de fato hoje. Bom, a Lulu te dava que você lá clise aí. A chave para abrir isso. Bom, a chave tá no banheiro, essa parte aqui eu tinha jogado. Aqui, ó. Tá, agora a gente tem que procurar a arma, né? Ah, ela empurrou a cama e pegou a... Vixe. Olha, bicha da pistoleira, velho. Eita porra, mó susto, mano. Pegue sua mochila, mano. Nossa, ó a arma grudada ali na cintura, mano. Não tem nem um coldre, mano. Nossa, ó o PCzinho da Positivo, velho. Mano do céu, parece aqueles... Não tem nem memória, é chamada de vaga lembrança o bagulho. Olha, e essas caixinhas de som? Mano, olha o teclado, velho. E esse CD que tá aqui? Logo dou uma bica, mano. Aqui, ó, ó. Ai, cara. Bora. O que, que tem aqui? Aqui tem combustível, mano. Aqui tem... Botar fogo na casa, mano. Tá aí agora. Pegue sua mochila. Não dá pra abrir. Não dá pra abrir também. Ok. Ma caneta com uma chambra, quase isso. Tá, se prepare para sair, é isso? Sei não se tá certo aí o inglês aí, mano. Ah, ela corre, velho. Eita porra, corre rápido, hein? Ó. Ah, ela cansa. Eita porra, tem um cara ali, velho. Meu Deus do céu, velho. Esse jogo é bizarro. Caraca, mano. Eu acho que é o jogo mais bizarro que eu gravei no canal, na boa, mano. Mas tá aí, mano. Olha, não tem nem pra... Olha, a arma ficou no alto, mano. Caramba, a mina deu um teletransporte, cara. Caraca, mano. Caraca, que foda, velho. Beleza, beleza. Agora vamos jogar, vamos tentar jogar um pouquinho da segunda parte. Se o jogo carregar, né? Se o jogo, você viu como pra carregar a primeira parte do jogo demorou pra cacete, né, mano? Agora vamos ver se ele carrega a segunda parte. Pessoal que tá assistindo aí, por favor, não esqueçam de clicar no gostei.
Compartilhar o vídeo para ajudar a divulgar o vídeo e o canal. Muito obrigado aí pela presença de sempre, pelo apoio de sempre. Beleza? Se tiver alguma sugestão de jogo que vocês queiram ver no canal. E lógico, eu gosto de gravar séries, né? Gravar detonados, enfim. Jogos assim que eu tô jogando, que eu jogo do começo ao fim. Mas tem muitos jogos que eu não vou jogar, então eu só gravo o início, gravo um gameplay só para demonstrar um pouco do jogo. Que nem esse jogo, que jamais eu vou pegar esse jogo para ir até o final, mano. Não sou tão corajoso assim, tá ligado? Então, não esqueçam de deixar sugestões aí pro canal. Atualmente eu tô gravando várias séries, né, mano? Várias séries, mano. E pretendo começar a gravar outras séries de outros jogos que eu até comprei. Pessoal, se quiser me seguir aí nas redes sociais, os links estão aí na descrição, tá? Facebook, Twitter, lá eu sempre tô postando as coisas que eu vou trazer no canal, as novidades. E lá eu gosto de ouvir bastante os inscritos também. Bom, se a primeira tela ficou quase 5 minutos para carregar, imagina a segunda, cara. Imagina a segunda, mas ele carrega, viu? Espera um pouquinho aí, senta que lá vem a história, que o bagulho vai carregar, mano. Segura aí. Segura aí que ele carrega. Enquanto isso, eu vou até jogando no PS4 aqui, vai. Enquanto carrega aí a bagaceira. Olha o barulhinho do PS4 ligando. Eita, lasca. Vou ver se eu gravo a quarta missão hoje do BF5. Tem mais duas histórias de guerra pra eu gravar do BF5, cara. Essas histórias de guerra é enorme, galera. É muito grande. É tipo um gameplay de 1 hora e meia, 2 horas no mínimo, cara. E tem mais duas histórias de guerra pra eu gravar. Vou ver se eu gravo. Não sei se eu gravo. Acho que vou gravar só uma hoje. Deixa eu ver aqui como é que tá o Paranauê do Paranauá. Esse mês a PSN tá dando Uncharted 4 e o Dirt, acho que é assim que fala, né? 2.0. Mano, baixei esse jogo de corrida. É extremamente difícil, cara. Eu nunca vi um jogo de corrida tão difícil, cara, que nem esse, mano. Eu nunca vi, cara, nunca vi. Na boa, na boa. Jogo extremamente difícil de jogar. Opa! Opa, opa, acho que deu vida ali. Deixa eu voltar lá pro HDMI 2. Nossa, cara, mano, o bagulho demora pra carregar. Tá vendo o que que é programação, né? Mano, olha a perna da mina, velho. Pegue tudo que você precisa. Mano, eu tô gravando o vídeo e o controle do PS4 na mão, pensando que o bagulho pega, mano. Eu tô usando pedra, não é possível. Vamos lá, ó. Bagulho estilo Far Cry, né, velho? Tirando a favela, mano. Caramba, tem um monte de coisa. Esse aqui é kit médico. Encontra o lugar, o quê? Tá, tem dois objetivos. Ah, ela corre, né? Esqueço disso. É, galera, deve ter pouquíssimos vídeos desse jogo no YouTube, viu? Encontre seis, o quê? Caramba, até que o gráfico é bonitinho, hein, mano. Olha.
Ah, tá, é lenha, né? Tem outra aqui, ó. Certo. Mais uma aqui. Certinho. Manja, para onde tu vai? Eu não firmo, sei. Campfire, mano. Tá, a primeira barrinha ali do canto inferior esquerdo é tipo a estamina, né? Do personagem, né? Mano, tá um mau calorzão, tipo, sol rachando, olha a sombra. E a mina, tipo, se esquentando no fogo, né, mano? Eita porra. Olha os dog. Defende o quê? Ai, meu Deus. É sério que o jogo acaba assim, mano? Caramba, os cachorros vazou, mano. Ah, eu não vou esperar outro carregamento nem a palma, na boa, velho. Na boa. Tá, vou esperar só um pouquinho. Será que tem que pegar as linhas de novo, mano? Não, deixa aí, deixa nos comentários. Alguém que tá assistindo esse vídeo conhece ou já ouviu falar desse jogo, galera? Já ouviu falar desse jogo? Só eu pra baixar esses jogos bizarros, tá ligado? Cara, não sei se eu espero. Não vou esperar, galera. Acho que já é o suficiente aqui. Já mostramos bastante. Bastante não. O suficiente, né? Sobre esse jogo. Espero que vocês tenham gostado. Por favor, não esqueça de clicar no like, comentar no vídeo, compartilhar para ajudar a divulgar o vídeo e o canal, beleza? Um grande abraço e até o próximo vídeo. Falou!